Jeitos! Isso aqui é muita história, Bruno. Você é doido. Esse cara aqui, eu amo ele de graça. De graça, esse cara aqui. Graças a Deus, tá do nosso lado, né? Olha isso aqui. O tamanho do dente do bichinho. Tu é doido. Pô, parece com você, mano. Pera aí, deixa eu ver aqui. Ah, aí faz assim, ó, tu bota o copete e o Braz aqui, ó. Ah, não existe. Eu tô velho. Vou imitar o Braz chegando aqui. O Braz chegando. Vai pra lá. Oh, ficou bonito, hein? Caramba! Ó, oh, tô de bola. Presta atenção que vai fazer isso. Tchau! Olha só dessa aí. Você tava mencionando na camiseta? Eu não faço isso. Não faço isso, não. Vai, mas nós juvenil, mas quem paga é ele, pô. Na moral, mano, na moral. Você é cara de pau, filho, é. Pô, jogou essa fase de jogo. Quem jogou esse jogo aí, tá ligado como é que é, mano. Como é trairagem. Eu tava pertinho de chegar lá, tirei 3-6 e saí, ó. Perdi minha peça, mano. Agora tem que ficar escutando essa palhaçada. Agora, na moral. Nunca mais mexe na minha camisa. Eu só fui te mostrar pro pessoal o que você faz. Você falou que você tocava a sua camisa. Se tocava a sua camisa, aí vai fazer gol. É o 2 aí hoje. Obrigado. Descendência de italiano. É brincadeira que eu vou escutar ele. O Thiago é gringo agora. Ô Zequinha, aí Zequinha, tem que filmar ele sem camisa. Ele tá dando a vida na academia, bola. Aí, Faz as poses, Zequinha. As poses pros caras, vai. Vai, tu sabe. Olha, vai. Deixa eu ver, vai. Ô pastor, ele quer dar a vida na academia. Isso aqui é! Que é bodybuilder! Quer sua camisa? Tá aqui comigo, aqui. Abre a minha caixa. Aí. Vai quando ele falar assim, nossa, vai ter essa honra de mostrar minha camisa. Vai. Ele vai ter essa honra, campeão olímpico, entendeu? Só eu e Zeca. O Jonathan falou que se sair gol dele ou do Hernandes, vai ter a dancinha. Aí o Jonathan vai mostrar qual vai ser a dancinha pra vocês. Mostra aí, mano. Só com o pé aí, igual você tava mostrando. Ah, não, o colombiano não dança, senão você vai ter dançado. Você vai ficar tranquilo, comemorar tranquilo. Nada mais. Ai, eu tô brincando, cara. Você vai pular no lado do outro. É forte, tá? É fortinho, Dona. É minha parte, vai ter. É, vai. Você não.
Estamos jogando em primeiro lugar do nosso grupo e o ritmo e a intensidade nós já sabemos que devemos colocar. Não tem jogo fácil, é nós que vamos impor o ritmo lá dentro. Pra que, Deus quiser, depois do final do jogo a gente comemora essa vitória importante. Aí, vamos! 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 Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Eu falei qual seria a probabilidade de ele fazer dois gols consecutivos, uma partida na outra. Ele fez três aí, eu não sei o que falar. Obrigado, senhor, comida asa. Obrigado, senhor, comida asa. Glória a Deus, irmão. Valeu. Vamos conseguir. O mais importante é que na vitória, jogamos muito bem. E... Boa, mano. Parabéns. Foi bom, acho que nosso time teve muita chance de gol. Fizemos aquilo que o professor pediu, aquilo que a gente treinou na semana. Enfrentamos uma equipe que toca muita bola, mas uma equipe que se expõe muito na marcação, né? Eles tentam marcar, adiantar o time deles, né? Fazer uma linha de impedimento. E aí isso é muito perigoso contra o nosso time, ainda mais na Vila Belmiro. A gente aproveitou bastante a oportunidade ali, teve muita chance de contra-ataque, de quando achava um passe. E a equipe está de parabéns, porque desde o começo a gente mostrou manteve a nossa intensidade, como foi desde o começo da competição, e conseguimos mais uma vitória na nossa casa, e conseguimos ficar na liderança do grupo. Mantendo o Santos aí invicto na competição.